Bom dia! Não posso fazer muito barulho porque tenho o meu a dormir. Eu vou vestir e já vem. Ora, bom dia a todos. Eu deixei-me dormir. Não era para fazer isto assim, mas já cheguei ao fórum com a minha família, minha mãe, minha irmã e a minha filha. Venho trocar as sandálias que a minha mãe comprou para a minha filha, que estavam muito grandes, e vou aproveitar para ir a umas lojas ver se há uma roupa, porque o meu guarda-vestidos, o meu roupeiro não tem já muita coisa, e então tenho que ver se renovo. E já tenho o carrinho da Matilde cheio de compras. Afinal, gostei de alguma coisa. Esta tenda é maravilhosa, é linda, linda, linda. Para o quarto da minha filha. Aqui há coisas espetaculares. Uau, tão giro. Ora, e o que comprei no de Borla foi estas velas maravilhosas. Aqui uma é de baunilha e a outra é de frutos vermelhos. Adoro velas, sou fã de velas. Agora vou-me embora, vou para casa e a gente já fala. Até já! Estou aqui e vou comprar duas melancias para Alexandre. Esta é a minha filha linda, Ara. Diz olá. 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 My name's Blurry Face and I don't care what you think. My name's Blurry Face and I. Já chegamos. Chegamos a casa. Eu vou almoçar na casa da minha mãe, porque à tarde vou fazer uma experiência muito engraçada para vocês fazerem com os vossos filhos, ou sobrinhos, ou o que seja, com 7 anitos, 7, 8 anos. Já almocei e agora vou dormir uma sesta maravilhosa. Estou muito cansada. Acordei muito cedo, não é, Matilde? Ai, Matilde. Chamei-te Matilde. Não é, Ana Rita? A mãe levantou-se muito cedo hoje, não foi? Sim. Sim, sim. Ah, não te lembro hoje. Levantei-me. Eram 8 da manhã. Levantei-me, piro fora, mas deixei-me dormir. E agora estou muito cansada. E agora vamos dormir, uma soneca. Eu não. Tu sim. Não. Sim, sim. Caminho da selva cantando as... Ora, estamos aqui, nós vamos fazer uma experiência, que é esta experiência. Pois é. Eu vou fazer esta experiência com a minha irmã, que tem 7 anos. My name's Blurry Face and I don't care what you think. My name's Blurry Face and I don't care what you think. E agora, passadas 2 horas de isto que é o sabonete estar feito, nós vamos tirar. E aqui está uma flor. Ah, isso é uma flor. É sim. É sim. E cheira bem da pena, cheira, não é, Rita? Não, é sim. Gostaste de fazer? Gostei. Muito ou pouco? Muito. Feito. Feito. Já estamos em viagem.
Vamos a caminho da feira de São João em Évora. Já chegámos. Chegámos a Évora. Vamos para a feira. Venho jantar porque estou cheia de fome. E tenho a mania de dizer sempre as coisas repetidas. E a batata está boa? Não está quente demais. Está quente demais. A Catarina diz que a batata está quente demais. Está. O Daniel diz que o hambúrguer está espetacular. Ele nem olha porque está cheio de vergonha. A Xana está entretida só para que... Só para não aparecer. Isto é só para ela não aparecer. Mas a minha filha aparece. Diz olá, Matilde. Matilde. Olá. Matilde. Ah, fala olá. Está a comer. E agora vou comer. A gente já se encontra. Tchau. Já estamos na sobremesa. Prontos para ir para onde, filha? Vamos para onde? Ai, ai, isto é só aumentar. Vamos para a sobremesa. Nunca vi que ganha feia. Diz olá. Cheguei à feira, vim visitar a minha amiga Andréia à sua tenda. Olá, Andréia. Olá. E a mãe da Andréia. E a amiga da Andréia. E a outra amiga da Andréia. E eu. Olha, acho que vira aquilo que quero. Olha, está o Matilde. Adoro estes gelados. Eu chamo-lhe os gelados do Sr. Wang, mas não sei porquê. Pronto, é o seguinte, eu enganei-me, mas é a verdade. Eu não sei porque é que chamo os lados do Sr. Wang, acho que é porque sim. Já chegou mais um convidado para a festa. É o meu amigo João. É o quê? Se vocês seguem o João, sigam-me a mim também. Está chapa. Já está chapa. Assim é tão safa. É quase isso, João. Muita fotografia. É o que eu prometo a todos. Ele só faz isso. Bem, pessoal, já cheguei a casa. Agora vou dormir. Eu espero que tenham gostado. Não foi nada especial, pronto, foi o meu dia. Se não gostarem, para a próxima vou tentar fazer melhor. E pronto, não se esqueçam de subscrever para verem, meter like e beijinhos. Deus.